Cuidar para que um empreendimento da economia solidária seja gerado e se desenvolva. Com esse objetivo, as universidades brasileiras criaram as chamadas incubadoras. Até o final de 2015, cerca de 20 milhões de reais vão ser investidos na promoção de cooperativas e associações por todo o país. A Cooperativa Sonho de Liberdade transforma as obras da construção civil em móveis que são vendidos em várias lojas do Distrito Federal. Localizada na Cidade Estrutural, uma comunidade carente próxima do centro de Brasília, o projeto emprega 100 funcionários. A Cooperativa é um projeto que ressocializa detentos e dependentes químicos que teriam dificuldades de encontrar um emprego. Esse é apenas um dos mil empreendimentos apoiados pelo PRONINC, programa do governo federal que vai investir 20 milhões de reais até o fim de 2015. Uma oportunidade para mudar a sua história. Se ninguém acreditar neles e ninguém der essa, essa oportunidade, eles vão continuar na vida errada, na vida do crime, entendeu? E vão continuar sofrendo. Cada funcionário recebe cerca de mil reais para fazer a recuperação e transformação da madeira. Depois de cumprir 23 anos de pena, a cooperativa ofereceu o primeiro serviço remunerado que o ex-presidiário Luiz Antônio Carneiro teve em toda a sua vida. Esse trabalho aqui, o sangue da liberdade, me deu um trabalho, arrumei uma carta de emprego para mim trabalhar aqui. E através do trabalho aqui eu recebo um salário mínimo né, que dá para me viver e minha família. Parceria entre o Ministério do Trabalho e Emprego e 129 universidades de todo o país, o programa de incubadoras atua em projetos de pesquisa, ensino e extensão, auxiliando na criação de cooperativas e associações que gerem renda e trabalho em comunidades carentes. A agricultura familiar e cooperativas de catadores de materiais recicláveis estão entre os principais empreendimentos apoiados. É o próprio papel e a missão da universidade pública. É uma universidade que precisa fazer ensino, pesquisa e extensão e voltar o seu conhecimento também para a sociedade. Então, no momento em que o processo de incubação garante. Tá, um, um diálogo entre o ensino, a pesquisa e a extensão, isso faz com que nós possamos é, contribuir com a missão da universitária, que é a formação. O diretor do Departamento de Estudos e Divulgação da Secretaria Nacional de Economia Solidária destaca que as universidades, por meio das incubadoras, apoiam o desenvolvimento das economias locais de acordo com as particularidades de cada região. As universidades atuam por meio do que das incubadoras, em comunidades muito próprias, carentes. E comunidades que vêm às universidades, buscam na universidade apoio científico, tecnológico, assessoria técnica, é, apoio para a organização, é, para poder desenvolver potencialidades nas comunidades potencialidades econômicas, na perspectiva de geração de renda, de organização.